Lembro-me de ser pequenino, mas pequeno que o anão, vestido com vestidinho ao colo do meu irmão. As primeiras casas que me vestiam tinham uma moda engraçada. Eram abertas no cu para me fazer uma borrada. Quando fui para a escola ainda não sabia calçar. Os primeiros sapatos que me compraram foi na feira do Fagar. Os meus 4 anos de escola foram bem aproveitados. Depois dos seus exames fiquei nos últimos trabalhos. Os seus patos do Quimpito era o parque do Fagar, que eu fosse para o seminário para ir para me formar. Mas o meu pai não deixou que eu continuasse a estudar. Meu padre, puto que custa, mas tudo o rapaz para trabalhar. E assim começou a minha luta, e a trabalhar, gostava muito das nossas vacas, cantar forte ao lembrar. Quando cheguei aos 16 anos, comecei a namorar com uma menina de 13 com quem iria casar. A menina que namorei tinha muita afeição, era filha de uma viúva enteada do meu irmão. O meu irmão perdeu a vista quando era pequenino, casou com uma viúva que já tinha uma menina. Todos queriam o bem, era uma alegria viver, só havia um obstáculo, era ter a tropa para fazer. Quando andava na tropa, todos vivíamos com desgosto. E eu agora, no fim de semana, me foram ver ao Porto. Quando cheguei aos 23 anos, deixei a vida militar. Quando regressei da tropa, tentamos logo nos casar. Casamos, ficamos uns com altos e baixos na vida, resolvíamos os nossos assuntos com prazer e alegria. No decorrer da nossa vida, ficamos unidos ao meu irmão. Trabalhamos todos juntos, todos para o meu irmão. Vou dizer uma adivinha que é fácil adivinhar, como com 4 pessoas a minha família se conformar. 2 maridos, 2 esposas, uma filha e uma mãe, uma sogra e um genro, eram 2 irmãos também. 2 cunhados, 2 cunhadas, fizeram uma vida linda, um padrasto e uma enteada, sabia tão bem tinha. Fazendo a luta da vida, os anos foram correndo e, com a dar aos tempos, a família foi-se fazendo. Quando cheguei aos 76 anos, minha mulher e eu também, todos os meus deixaram, mas não sem ninguém. Sem ninguém. Foram 53 anos que eu e minha mulher vivemos um tempo, agregando o seu amor com os seus bondosos carinhos. O nosso amor era grande, o nosso filho era lindo, mas a desgraça descobriu que Deus não dava um filho. Ao ver-me, sou só no mundo por todos os meus filhos, sozinho, e perante o profundo, sozinho no mundo fiquei. Parece que vejo a minha mulher e que a sinto falar. Eu vou aos cemitérios por foi a avançar. Oh, minha querida mulher, eu estou tão perto de ti. Salta para fora da cama, volta para perto de mim. De nada serve enquanto isso sofrer uma dieta. Temos que enfrentar a vida conforme nos apresenta. Suportei graves doenças, mas com vida estou ainda. Valeu-me a Santa Afiada quando veio buscar para Coimbra. Aturei-me mais de 3 anos e comecei a pensar, a minha afiada não pode durar toda a vida, tenho que ir para o lar. Estando na minha cama no Fagar, fui libertado por um sonho. Esqueci de ir para um lar onde estar melhor em um corpo. Tentei e fui atendido, graças à bondade dessa. Estou muito comovido com o contrato que nos dão. E estou muito satisfeito com o contrato que nos dão, desde a saúde à limpeza e à boa alimentação. E agora, com 90 anos, que estiro em dentro, trai à frente. Quero fazer passar esta vida junto desta boa gente. Tenho a minha consciência tranquila, passei a vida a fazer bem. Nunca vi provocador, nem nunca vi mal a ninguém. E agora, perto do vinho, que seja o que Deus quiser. Que nosso Senhor não dê mais sofrimentos. Como é a pergunta da minha mulher?